Hey guys, eu vou explicar minha U, não pula esse vídeo. Vou explicar minha U, calma aí, vou abrir o caderno, esqueci de abrir o caderno, ok. Minha U vai ser assim, o Subaru, o Baratanjo, não foi invocado, ele não vai ser invocado. Não vai existir esse bagulho de bruxa, de culto da bruxa, nem essas paradas. E sim, nasceu e cresceu naquele mundo. O primeiro evento na história de ReZero, que seria o Subaru X Elza, vai se tornar o Subaru X Dak. Eu vou fazer a Elza sendo o Dak. A Dak. Vai ter duas espécies de Onis. Os Onis normais e os Onis carniceiros. Os Onis normais vão ser os Onis de ReZero e os Onis carniceiros vão ser os Onis de Demon Slayer. A Ren vai ser a Kanoh. Pra mim, tipo, combinou um pouquinho a personalidade das duas, tá ligado? Antes delas encontrarem tanto o Subaru quanto a Kanoh, o Tanjiro. Pra mim, interessante. A Nezuko vai ser a Nezuko. Não tem quem botar pra ser a Nezuko. A Nezuko vai ser a Nezuko. Os outros personagens vocês vão descobrir, tipo, ao longo do react. Ao longo do react eu vou botando na reação quem que é cada personagem, sacou? Esse vídeo vai ter uma parte 2. Um com edits e TikToks. Aí eu pretendo botar alguns TikToks de Tanjiro X Kanoh. Que vai ser um Subaru X Ren, né, rapaziada? Porque nós curte aqui um Subaru X Ren. Então, se inscrevam, deixem um like e bora pro vídeo, rapaziada. É isso, é nóis, valeu! Assim como o clima, a vida muda de repente. A neve esconde o cheiro, mas o olfato não mente. Cheiro de sangue avisa, mas não estava ciente. Até ver a minha família morta bem na minha frente. Minha irmã é diferente, ela nunca matou. Tire a única coisa minha que me restou. Eu vou te proteger, não importa o custo. Não vai te salvar. Acredite nisso, treinando com o louco ataque. Respire, acalme, esse é mais que um teste. É melhor o paliz, o melhor é vencer a luta. Retornar a água de forma absoluta. Cê não bate a rocha, como batiria um Oni. De frente é só pinto, não posso desistir. Vou tomar só com a água. Posso chegar, cortar sua máscara. Mesmo que sabe, tenha me feito conhecer a derrota. Ele me fez partir a rocha. Respira e concentra. Vou ser um som com a correnteza do mar. No momento que o sol chega, o calor do perdão irá te abraçar. Mas eu não vou te perdoar, você não vai escapar. Nunca eu vou te achar, onde estiver escondido. Um dia eu terei minha vingança por isso. Respiração da raiva, o meu nome é Tanjiro. Seleção final de frente ao demônio que matou, sabe tu rima como meu poder não é nada igual. Mas não consigo derrotar, então me diga como. Um ano exala o cheiro de morte. Minha raiva não me deixa mais forte. Por mal que me sabe ter esse monstro no cérebro, vivo se dá a pressão que é vida do meu corte. Eu sou um caçador de Oni. Não encosta na minha irmã. Primeira missão devo cumprir. Onde está a musa? Devo achar Onis que o seu sangue remará. Fazer que um dia Nezuko volte a ser humana. Já senti esse cheiro antes. Musa, você não me engana. Você é tão desprezível assim. Vim junto ter uma família humana. Quero que se lembre de mim. É melhor que você não se esqueça. Um homem que vai cortar sua cabeça. Pode tentar me destruir da cabeça. Meus pés, água, aço, minha forma que quiser. Um Oni que tanto sofrimento sentiu. Sinta sua morte como uma chapa gentil. Seus laços não são de verdade. Não pode fingir ter uma irmandade. Como prova o meu pai deixa uma herança. Da água pro fogo eu vou dançar. A ligação com minha irmã não vai quebrar. Hirokami Kagura.